Aposta, chuta. Vai não. Lucas ou Amanda? É o melhor. Lucas ou Amanda? Essa vai ficar empatada porque tá. Essa dali. Já foi pra esse. Esse aqui. Desempata. Esse aqui. Não chuta. Deixa eu ver a câmera aqui, né? Ver se tá tudo bem. É, esse aqui vai ficar um... Eu tô correndo. Esse aqui não vai, Luca. Ah, não, vai sim, vai. Falta mais partida. Essa é a última? É. Essa. E essa? Tem essa bolinha, Luca? Gostaram, deixe seu like no canal, beleza? E galera, vai ser a partida que vai ser a Nicole contra a Amanda, beleza? Vocês lembram, falou!